editors of the book, The Human Economy, who will be speaking in the order. I'll just sort of say who everyone is. First of all, Antonio David Cattani, who is Professor of Sociology at the Federal University of Rio Grande do Sul in Brazil. I think that wasn't said too bad. He will be talking briefly first, and Francisco Calafate is very kindly, thank you very much, going to help with translating. I'm very pleased how many people we could suddenly pull on. He could speak Portuguese, French, English, it's brilliant. Yes. but English is not my first language, so I'm going to try my best. Well, that's your worst language. We're laughing. Yeah, we've got layers of other people. Incorrectly. And then after Professor Cattani, Jean-Louis Laville, who is Professor of Sociology and Economics at the National Centre for Arts and Crafts in Paris, and many, many other things besides. I mean, there's a long, long list there I could bring out. And I don't know if we want to take questions after each person, but I'll just say whoever it is. And then the last speaker today will be Professor Keith Hart, Emeritus Professor from the Anthropology Department in Goldsmiths here, who is also Honorary Professor in South Africa. So, yes, that's fine. So could we please start with your talk, and then we'll move on from there. Inicialmente, eu peço desculpas por não poder falar em inglês, que o meu nível é muito ruim. I apologize for not being able to speak in English. My level is quite low. Eu vou falar brevemente sobre o início desse trabalho coletivo. I'm going to speak briefly about the beginning of this collective work. Se pensarmos a década de 90 como um momento de vitória do neoliberalismo, if you think about the 90s as a moment of victory of the of winning of the neoliberalism, a primeira impressão que se tem é de um período que não existem projetos alternativos. Era uma frase comum: não há alternativas. There was a common sentence that there is no alternative. So it was common to say that there is no alternative projects to neoliberalism. A resistência estava fragmentada, os sindicatos enfraquecidos. Resistance was fragmented. The unions were weakened. E, sobretudo, aparentemente, and above all, apparently, a vitória do neoliberalismo passava ao nível das ideias, das ideologias. Neoliberalism's victory was going through at the level of ideas. Mas, subterraneamente, but underneath, havia a proliferação de milhares de experiências alternativas. There was a proliferation of thousands of alternative experiences. E a vitória, a aparente vitória do neoliberalismo, estava sendo contestada na prática por experiências concretas. And the victory of neoliberalism was being contested in practicalities, with concrete experiences. E houve um momento favorável na minha cidade, Porto Alegre, que era a sede de uma experiência política interessante em termos de orçamento participativo. And there was a favorable moment in my city, Porto Alegre, where there was being a, you know, there was a participatory budget experience that was provided the conditions for good conditions for this experience. E um renascimento de alguns ideais libertários numa outra esfera da administração pública. And so I can say uma emergência de novas práticas na esfera pública. And an emergency of new practices in the public sphere of libertarian ideas. Mas, sobretudo, tanto no Brasil e na América Latina, em vários outros lugares do mundo, havia a emergência de um novo movimento social com esse título geral de economia solidária. But in Brazil, as in other parts of Latin America, there was an emergence of this movement under the title of solidarity economy. Que não era apenas a repetição do antigo socialismo utópico, ou do velho cooperativismo. That was not only the repetition of the old utopic
socialism, the old cooperativism. Mas algo mais moderno. But something more modern. Que apresentava não apenas uma alternativa concreta. That was presenting not only a concrete alternative. Mas também uma mobilização ao nível das ideias. But also a mobilization at the level of ideas. Os termos dessas experiências eram múltiplos e não havia, digamos, conceito apenas para representá-los. The terms to define those ideas were multiple. There was not one only term. Novo cooperativismo. New cooperativism. Autogestão. Self management. Nova economia. New economy. Bom, e uma série de economia popular, economia solidária. Popular economy, solidary economy. O filósofo francês Louis Althusser dizia que não existem espaços vazios na luta pelas ideias. The French philosopher Althusser said that there were no empty spaces in the struggle for ideas fight. Então era necessário uma conceitualização mais avançada, que fosse além daquelas práticas concretas. So it was necessary a more advanced conceptualization that went beyond those concrete experiences. E esse foi trabalho coletivo, levado em termos acadêmicos inicialmente. That was a collective work that was carried out at academic terms first. Para produzir uma obra que não apenas condensasse essas múltiplas experiências, mas também que fizesse que avançasse em termos ideológicos e teóricos. To produce a body of work that only condensed those experiences, but also that provided some advance theoretically and conceptually. A primeira obra também foi lançada num momento específico de foi no segundo Fórum Social Mundial realizado em Porto Alegre em 2002. The first work was carried out in the second World Social Forum in Porto Alegre in 2002. E foi sucesso extraordinário de edição, uma edição alternativa de um pequeno editor. And it was a success as an alternative edition of a small publisher. E que imediatamente foi traduzida para o espanhol na Argentina. That was immediately translated to Spanish in Argentina. Iniciando uma segunda fase em escala internacional com a colaboração do Jean-Louis Laville. With the cooperation of Jean-Louis Laville, it initiated a new stage of international cooperation. Então, le dictionnaire de l'autre économie também foi sucesso de edição. Le dictionnaire de l'autre économie was also a success in terms of edition of publishing. Traduzido para o italiano. Translated to Italian. E com duas ou três reimpressões. With two or three new editions. A terceira fase foi com a publicação de dicionário internacional em Portugal, tendo, digamos assim, escopo teórico e colaboradores internacionais. The third stage was with the publication of a dictionary in Portugal, with other more international collaborators. E, finalmente, com teve upgrade extraordinário com a participação do Keith Hart. And finally it had an extraordinary upgrade with the collaboration of Keith Hart. Na verdade não é a mesma obra, é uma obra que evoluiu, se internacionalizou. That is not the same work truly. It's a project that evolved, that became more international. E resumidamente, and in summary, é trabalho que continua avançando cada vez mais internacional. It's a project that keeps on moving, com colaborações cada vez mais avançadas, with more advanced collaborations. E agora, digamos, com essa edição em língua inglesa, tendo uma abrangência realmente internacional. And now with this edition in English language that has actually a truly global scope.
Esta obra tem dois significados. This work has two meanings. Um é esse primeiro balanço, digamos, comparativo com as avaliações comparativas de experiências nacionais. One is a first evaluation of comparing different international experiences. Mas também colocando ideias mais avançadas. Não é apenas o balanço da situação, mas uma obra propositiva. But also putting forward more advanced ideas. It's not just an evaluation of what has been done, but also trying to propose new ideas. Em um necessário diálogo internacional. And with a necessary international dialogue. Thank you, Francisco. Thank you. Thank you. I have to leave.